Volte a carga. Mantenho a carga em movimento. Se curar. Visual com o inimigo. E aí?
desatar a sua dor. Meu espírito guerreiro queima. Minha habilidade suprema está pronta. Faltam 60 segundos. Bem ativado. A carga chegou ao ponto de controle. Jogada da partida. A perfeição é a própria recompensa.